Oi meninas, tudo bem? Como vocês me pediram, resolvi gravar o vídeo dessa bolsinha. Eu vou ensinar vocês a fazerem a bolsinha, essa cabecinha de coelho, tá bom? Vamos lá pro vídeo? Meninas, então vamos lá para nossa aula, né? Daquela bolsinha fofa de Páscoa. Eu escolhi aqui um tecido estampado, né? Pro tecido principal, então é uma vez. O tecidinho na medida de 25 por 60. Já fiz uma costurinha bem pequenininha aqui, ó, de segurança na manta R2. Eu gosto de usar R2 que fica mais estruturada. E uma vez no forro, tô usando esse xadrez, né, que eu acho que combina. Uma vez na mesma medida, de 25 por 60. As cianinhas aqui, ó, você pode usar qualquer cor. Eu tô usando essas aqui que eu acho que tem tudo a ver, né? Aqui, ó, nós vamos colocar. Aqui você pode usar a alça pronta, aquelas alças chique, ou a gente corta um pedacinho do tecido, né, que tá as medidas aí certinho, e um pedacinho de manta, que daí nós vamos encapar, né, deixando ela aqui só pra passar uma costurinha aqui. Meninas, então nós vamos pegar a parte da bolsinha. Vamos vir aqui e marcar o meio. Eu sempre gosto de dar um pique. Eu falo para minhas alunas, ó, é um piquezinho, viu? Não é uma coisa grande, não. É pequenininho. Aqui, tá vendo? Marcamos o meio. Abre. Com a caneta que apaga com o ferro, nós vamos vir aqui, ó, e fazer um risco. Porque aqui é a parte da frente, aqui ó, nós vamos fazer assim, aqui é a parte da frente, aqui é a parte de trás. Essa eu fiz, eu coloquei aqui ó, 5 centímetros, tá? Do pique pra cima, 5 centímetros. Vim aqui e vou colocar as minhas cianinhas, tá vendo? Ó, eu venho, coloco uma aqui, eu venho... Coloco, vejo aqui, ó, como que eu quero, tá vendo? Essas cianinhas aqui, eu nem costuro. Sabe o que que eu faço? Tem uma colinha que é essa cola pano, tá? Eu não tô ganhando nada pra falar, mas ela é muito boa. Então, eu vou vir aqui e nesse risco, no primeiro risco, eu vou fazendo, eu vou colocando assim, ó, a colinha pano. Não coloca muito, tá? Senão vira uma meleca depois. Ó, coloco a marrom primeiro aqui, ó. E ela é rapidinha pra secar. Depois, deixa eu ver ali a minha. A minha tem a azul. Venho aqui, ó. Vou seguindo a mesma coisa, tá vendo? Da marrom. Coloco azul. Aqui, se você quiser colocar várias cores, vocês podem. E a rosa. Que eu amo rosa, eu acho que rosa não pode faltar, né? Olha aqui. Joia? Olha só que bacana que fica. Beleza? Ó, e a gente vai deixar essa pecinha aqui. Ó, eu sempre deixo sobrando, né? Porque depois fica aquela coisa de ter que costurar, daí não vai. Ó, gostei. Tá vendo? Então, essa aqui tá pronta. Vamos lá para as alças? As alças, o que que eu vou fazer? Eu vou lá no ferro e vou passar aqui, ó. Eu deixei, ó, cortei até a mais. Eu vou dar uma passadinha, porque como ela tem cola, eu dou uma passadinha para ela ficar mais estruturadinha. E depois eu vou pra máquina e fazer uma costurinha. Vamos lá, meninas, vamos pra máquina trabalhar? Meninas, então vamos lá. Pezinho de máquina, tá? Ó, calcador, coloca aqui, não esquece do retrocesso e vamos passar uma costurinha reta. Depois, nós vamos lá pro ferro. Vamos pro ferro? Acho que é melhor, né? Acho que é melhor, vocês vão ver tudo bonitinho. Vamos lá. Meninas, ó, aqui no ferro, eu venho, faço esse movimento, ó, tá vendo aqui? Venho, faço aqui, ó. A manta R2, ela é excelente porque ela tem cola dos dois lados, então ela ajuda muito na vida da gente, olha só. Aí faz aqui, ó, bem
certinho, ó, no ferro. Eu falo que o ferro é nosso melhor amigo na hora da costura, porque ele ajuda bem. E aqui, o que que eu vou fazer? Aqui, ó, eu tenho esses... Ah, eu chamo até de borboletinha. E coloco aqui pra ele não ficar saindo. Dá pra pôr o alfinete, mas eu não gosto, eu gosto de usar esse. Eu acho mais prático. Agora, nós vamos lá na máquina e nós vamos passar duas costurinhas. Uma aqui e uma aqui, bem na beirinha. E pode passar com um ponto bem grande, tá? Não precisa ser pequenininho, não. Vamos lá? Meninas, ó, de novo, mas agora não precisa ser o pé de máquina, tá? Esse calcadorzinho aqui, pode ser mais pertinho. Retrocesso e passar uma costurinha, ó, bem no cantinho, tá vendo? Opa, aí. Ok, tá vendo? Agora nós vamos fazer do outro lado, tá? Deixar ela bem bonitinha. Quem tem essas máquinas que tem ponto decorativo, quiser fazer um decorativo também, porque não tem muita prática, pode fazer, que fica um chuchu, fica muito bonitinho. Tá bom? Nós vamos fazer isso nas duas alcinhas, né? Essa aqui eu vou fazer também, deixar pronta pra gente já ir colocar na bolsinha, tá bom? Meninas, ó, as alcinhas já estão costuradinhas. Como eu faço sempre um pouquinho maior, então eu coloquei na minha base com o meu cortador, venho aqui e deixo elas alinhadinhas. Vi, não tenho base, não tenho cortador, tô iniciando agora. Faz a tesoura, super tranquilo. Na tesoura você coloca assim, ó, vem a linha, coloca as duas e, ó, corta, tá bom? Não vai deixar de fazer porque não tem. Aqui, agora, o que que eu vou pegar? Vou pegar a parte principal da nossa bolsinha, certo? Mesma coisa, venho aqui, ó, facilita muito, dá o nosso piquezinho, ó. No meio, pique, pique pequenininho, hein? Não vai fazer coisa grande, depois não dá, hein? Ó, aqui. Com a caneta que apaga com o ferro, gente, isso aqui facilita muito a vida da gente, hein? Venho aqui, ó, com a régua, coloco aqui, ó, 5 centímetros de um lado e... Nem precisava, né? E 5 centímetros aqui também, certo? Ó, fiz aqui e aqui, marquei. Aí eu pego uma alcinha aqui, bonitinha, coloco aqui, ó. Eu não marquei 5 aqui, então é 5 pra dentro. E coloco aqui a minha borboletinha aqui. E venho aqui, ó, e coloco aqui, tá vendo? Olha só. Pronto, já tá... Ah, não, mas deixa eu ver, tá pra... É pra dentro, tá? Ó, errei. O professor errou. Deixa eu colocar aqui, é pra dentro, tá? Que eu vi que ficou muito aberto. Faço isso aqui. Aí eu venho aqui, ó, já venho e já marco aqui, ó. Tá difícil aí, maridinho? Venho aqui, ó, e já venho marcando aqui também aonde que eu vou começar. Não preciso mais nem medir, ó. Venho aqui e venho aqui. E coloco a alcinha também, ó. Venho aqui, deixa eu ver onde ela tá. Aqui, ó. Coloco uma aqui com a minha presilhinha, ó. Coloco aqui, venho aqui e olho aqui também e coloco aqui, ó. Deu certinho, ó, onde eu medi com a caneta que apaga com o ferro. Não tenho caneta que apaga com o ferro. Aí, pega um lápis, mas daí faz bem, bem pouquinho, tá? Não vai fazer, não vai forçar, não. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou na máquina e vou passar uma costura de segurança nas alcinhas, tá? Pra não ter perigo na hora que a gente for fechar. Vamos lá fazer isso? Costurinha de segurança, ó, um pé, tá? Um pezinho, um pé calcador, ó. Não precisa ir inteirinha lá, não, tá? Só na alça mesmo, fica mais fácil. Essas costurinhas de segurança é ótima pra... Aqui... E aqui. Agora... Nós nem precisamos sair daqui da máquina. Ó,
frente com frente. As meninas que fazem aula aqui no ateliê já sabem, né? Frente com frente, estampa com estampa, vamos beijar ela agora. Aqui, ó, vamos colocar as nossas borboletinhas. Gente, eu não sei vocês, mas eu vi furando o dedo. Isso aqui é uma maravilha. É muito bom. Ó, tá sobrando, tá vendo? Melhor sobrar um pouquinho, não precisa sobrar tanto também, né? Mas melhor sobrar um pouquinho do que faltar, né? Depois cair. E o que que nós vamos fazer agora? Vamos passar uma costura, ó, daqui até aqui embaixo, um pé calcador de máquina e daqui até aqui embaixo. Vamos lá? Não esquece, tá? Do retrocesso, do começo e do final. Vamos lá na mesa, eu vou fazer as caixinhas de leite agora, tá bom? Meninas, ó, essa aqui é uma reguinha que eu chamo de caixinha de leite, tá? Então, você aqui, ó, tem 3 centímetros, nós vamos fazer uma caixinha de leite de 3 centímetros. Eu venho aqui, ó, e faço aqui, ó, risquei aqui e risquei aqui. Ó, a partir da costura, tá? Ó, aqui a costura tá aqui, ó. Aqui e aqui, a partir da costura que nós fizemos. E vamos aqui, ó, cortar. Ah, mas vai cortar? Vai cortar sim, não precisa ter medo, tá? Ó, corta aqui e corta aqui. Tá vendo? E nós vamos fazer, ó, aqui, deixa eu ver aqui. Coloca o dedo aqui dentro e, ó, vamos abrir, ó, a costura. Abrir aqui, ó. E vamos colocar a nossa borboletinha. Aqui também, ó, aqui, ó, abre, traz aqui, ó, mesmo que a gente passe, grude mais agora, ó, ele acaba mexendo, ele desgruda um pouquinho. A gente ajeita bem certinho, isso aqui chama caixinha de leite, tá, meninas? É nada mais é do que esse fundo aqui, ó, pra dar essa projeção aqui, ó, tá? É isso aqui, ó, que nós estamos fazendo aqui só pra vocês entenderem. E agora, nós vamos na máquina passar uma costura aqui e aqui. Antes disso, já vou mostrando pra vocês aqui, que fica mais fácil, o nosso forro. O nosso forro, vocês vão colocar, lembra? Frente com frente aqui, ó. Frente com frente, vai lá na máquina, vai costurar. Aqui fica aberto, nós vamos costurar daqui até aqui, igual nós fizemos aqui. E depois que costurar, nós vamos fazer as caixinhas de leite. Eu vou lá na máquina, vou fechar essas caixinhas de leite e vou fechar o forro, tá bom? Não esquece do retrocesso, eu sempre falo, porque às vezes esquece, ó, abre a costurinha e o pé calcador, tá? Ó, fez esse lado, vamos fazer esse lado agora. Retrocesso. Opa, abaixa a agulha, tá vendo? Levanta o pé, abre a costura e... de novo. Ok? E vamos lá para o forro. Ó. É tudo separado mesmo, tá? Aqui... ó, a professora errou de novo, porque o certo é a gente alfinetar tudo isso aqui, tá? Não é vir aqui na máquina, que eu já tenho uma certa prática e eu faço isso.
Mas o certo é fazer o alfinetinho para ele não sair do lugar, tá? Essa professora hoje. Aí aqui, meninas, eu já tô aqui. Deixa eu levar minha máquina um pouquinho para cá. Já vou fazer a caixinha de leite, né? Já vou fazer as caixinhas de leite aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui, ó. Ó, a partir da costura, ó, aqui tá aberto, tá? Ó, aqui tá aberto. É nesse fundo que tá fechado, tá? Ó. Aqui. Eu falo porque às vezes, né, as meninas que estão começando agora, né, não sabe. Então, a partir da costura, eu coloco aqui. Vi, eu não tenho caixinha de leite. A gente faz na régua, né? Vem daqui aqui e mede 3 centímetros, vem daqui aqui e mede 3 centímetros, tá bom? E vamos cortar. Ó, pode cortar, não precisa ter medo não, viu, gente? Não dá certo? Faz de novo. Já fiz muitas coisas várias vezes até dar certo, tá bom? Ó, corta. E, ó, de novo, tá vendo? Ó, vem aqui, olha só. Vamos lá fazer a nossa caixinha de leite, ó. Aqui... e aqui. E bora passar a costura, ó, vamos sempre abrir, tá? Eu gosto de abrir aqui a costura, ó, ficou o acabamentinho mais bonitinho, né? Então, vamos lá. Esse aqui eu não abri a costura, vamos abrir também? Porque fica mais bonito, né? Ficou um acabamento mais bonitinho. Não vai aparecer, mas eu sei que eu não abri, daí eu fico pensando depois. Aqui, ó. Pé de máquina, retrocesso, costura reta. Que feijão. Aqui. Joia! E agora nós vamos montar, vamos tirar todos esses excessos e vamos lá montar, tá bom? Meninas, ó, vamos desvirar, vamos ver se vai dar certo, será que vai dar certo, será que não? Aqui, ó, ó, que bonitinha, minhas caixinhas de leite. Aqui, meninas, eu coloquei essa sieninha, eu achei que ficou muito baixinha aqui, ó, na outra ela ficou um pouquinho mais alta. Dá pra fazer, deixar mais alta, né? Acho que vai ficar mais bonitinho, ó. Porque aqui quase... ah, vai ficar bom também, ó. Né? Ele tá um pouquinho mais pra baixo, mas ficou bom. Tá vendo? Olha só que belezinha. Colinha pano, cola legal. Né? Aí aqui, ó. Já tá certinha. Olha só. Tá vendo? Já tá ficando bonitinho. Aí agora, o nosso forro, ele não tá... não desvira o forro agora, hein? Vocês vão pegar aqui, ó, faz isso aqui e vamos vestir frente com frente, tá? Estampinha com estampinha. Vamos beijá-las aqui, ó, deixar elas certinhas, ó. Pronto. As alças têm que ficar aqui pra dentro, tá? Ó, aqui. E aqui, ó, uma coisa que tem que se atentar. Aqui, ó, abrir essas costuras aqui, ó, e encontrar essas costuras. Deixa eu ver aqui que tá difícil aqui. Ah, isso. Ó, aqui e aqui, tá vendo? Ó, vamos encontrar elas aqui. Tirar essas linhas que tá aqui depois, que vai ficar ruim. Ó, abre aqui e abre aqui, tá vendo? Ó. Abre aqui, ó. Isso. Ó, a alcinha, ela tá aqui, ó, forro e a bolsinha aqui, tá vendo? Pronto. E vamos colocar mais alguns aqui, ó, das minhas borboletinhas, né? Aqui. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu estar na máquina. Ó, aqui e aqui, tá vendo? E agora, nós vamos para a máquina fazer uma costura, ó, aqui em toda essa extensão. Lá na máquina, daí eu mostro para vocês, tá bom? Meninas, essa máquina aqui, ela tira isso aqui, ó. Se a de vocês não tirar, aí vocês vão assim, ó. Vocês vão por aqui, ó.
coloca, só coloca aqui, né? E pra costurar. Mas como a minha, ela tira esse bracinho aqui, então eu venho e vou vestir a bolsinha aqui dentro, ó. Já posso até tirar esse aqui, ó. Tá vendo? Coloco aqui um pezinho de máquina, tá? Um pezinho. Venho e, ó, faço meu retrocesso e vou passar uma costura em toda a extensão até a gente chegar aqui de novo, tá bom? Aqui deu uma dobradinha, tá vendo? Ó, puxa, eu tô com a agulha baixada, só levantei o pé. Baixa a agulha, toda vez que você tiver que mexer, deixa sempre a agulha baixada. Isso, baixa. Ó. Deixa eu ver se ela parece que enroscou. Não, enroscou não. Ó, sempre ajeita o forro, tá, meninas? Pronto, chegamos. Agora, vocês vão falar pra mim, Vi, como que a gente vai fazer isso? Daí eu vou falar assim que é uma varinha de cristal. Mas não é não, é bem facinho. Gente, tira todo o excesso, tá? De linha. Vamos lá na mesa, que daí vai ser mais fácil pra vocês verem. Meninas, agora com o desmanchador, que eu falo que é o nosso melhor amigo, principalmente quem tá começando, vocês vão desmanchar um pedacinho do forro. Podia deixar, na hora que estivesse costurando, podia deixar aberto? Poderia deixar aberto, mas eu gosto de fazer assim, porque eu acho que depois o acabamento fica melhor, sabe? A gente tem mais espaço de tecidinho, assim, de sobra de tecidinho para trabalhar. Então, aqui, ó, só aqui, só o forro, tá? Não vai pegar a bolsinha. Ó, tá vendo? Como eu não gosto de sofrer, eu gosto de deixar um buraco grande mesmo. E venho aqui, ó, e faço isso aqui, ó. Ó lá. Vamos ver a mágica acontecer. Isso, aqui, ó. Tá vendo? A gente desvira, ó. Desvira o forro aqui, bonitinho. E joga esse forro aqui pra dentro, ó. Olha só, olha que bonitinho. Aí, meninas, aqui, ó. Que gracinha que fica. Olha só. No ferro, tá? Ó, no ferro. Nós vamos lá, aí aqui, ó, conferir, tá tudo certo, ó, tá tudo certo aqui, né? Aí eu vou lá no ferro, vou passar isso aqui bem passadinho, pra depois rebater uma costura em toda a volta, pra gente não ter perigo desse forro ficar subindo. Se você conferiu, tá tudo certinho, vocês já podem vir aqui, ó, e fechar o forro. Vocês têm duas opções de forro para fechar. Vocês podem, ó, por isso que eu gosto de desmanchar, tá vendo? Ó, porque o lugar onde eu costurei, ele tá marcado. Então, ele não vai me dar trabalho. Você pode ir lá na máquina e passar uma costurinha aqui, ó, uma costurinha reta. Mas eu não gosto, já fiz o teste, daí aparece. Ou vim com a colinha pano, ó. Vem com a colinha pano. E vem fechando isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Vem fazendo aqui e, ó, fechando. Porque o acabamento fica perfeito. É o forro? É o forro, mas o acabamento, né, é tudo. Tá bom? Eu não vou fechar agora, eu vou deixar pra fechar depois, tá? Pro vídeo não ficar tão longo. E já vou lá pra máquina, né, pra gente rebater isso aqui, tá? Vai no ferro, o ferro ajuda vocês a deixar esse forro bem assentadinho aqui embaixo, tá bom? Aí nós vamos lá na máquina fazer uma costurinha de segurança.
Meninas, ó, já encaixei do jeito que eu tinha encaixado aquela hora. Coloquei aqui também e vou passar uma costurinha aqui, ó, pra rebater o forro. Pro forro não ficar subindo, né? Ó, retrocesso e bora lá. Ó, as alcinhas tá aqui pra cima, viu? Mesmo passando, ele pode subir. Aí você ajeita, tá? Abaixa a agulha, ó, aqui ele subiu um pouquinho. Levanta o pé calcador, leva, ó, dá uma puxadinha no forro pra ele não aparecer. Opa, bem na frente aqui. Isso. Prontinho, olha lá, já dei o retrocesso e tiro e corto. Oh, meu Deus, já tá ficando pronta. Vamos tirar os excessos de linha? Meninas, ó, rebati a costurinha aqui, tá vendo? Forro tá preso aqui, olha só que chuchu. Quer parar aqui? Pronto, você já tem uma bolsinha pra encher de chocolate, né? E fazer uma gracinha. Mas, como a gente adora um frufru, nós vamos fazer o quê? Essa cabecinha aqui. E eu vou ensinar pra vocês como nós vamos fazer essa cabecinha agora. Aqui eu uso um tecidinho que ele é próprio pra boneca, tá? É, ele é um tecidinho com a trama mais fechadinha, né? Então, Vi, não tem esse tecidinho na minha cidade, é, não sei, pode ser com algodão cru, só que o algodão cru ele é muito branco, né? Esse aqui já tem um tonzinho de pele, ó, bem parecido com a minha, por sinal. Então, ó, isso aqui eu vou pedir pro André deixar o PDF lá, não sei como que vai ser certinho, pra vocês fazerem um download, né? Aí vocês passam para um acetato, ó, ou para um papel mais durinho. Aí vocês vão pegar o tecidinho de corpo, vão colocar aqui, ó, e vão pegar e vão riscar, ó, com a caneta que apaga com o ferro. Não tem o caneta que apaga com o ferro? O lápis tem que ser bem, não pode ser muito forte, porque senão ele marca, daí fica feio, né, gente? Não dá. Pronto. Aqui, ó. Ele tá duplo, tá? Eu não sei se eu tinha falado, mas, ó, é duplo, tá? Aqui. Agora, é com os nossos alfinetes. Deixa eu pegar aqui. Vocês vão colocar, ó. Pode ser só uns dois, não precisa ser tanto também, né, ó. Aqui. Ó. Pronto. Colocou o alfinete. Vem aqui, ó. Corta. Vocês vão na máquina e vão colocar o pé calcador, a agulha tem que bater bem em cima desse risco, tá? E vão passar nele inteirinho. Vai devagarinho, tá? Vai bem devagarinho. Eu vou começar lá, vou passar para vocês verem, tá? Vai bem devagar. Tem alguns pés que são transparentes que ajuda bastante, tá? Vamos lá pra mostrar pra vocês. Meninas, ó, coloquei o pezinho transparente, tá? Ele vai facilitar muito a vida da gente. E como nós vamos ter que desvirar isso aqui, essa cabecinha de coelho, então, coloca ponto pequenininho, ó. Aqui na minha máquina, eu coloco no 2, no 2. Aqui, ó, aqui é o número do ponto, eu coloco sempre no 2, tá bom? E aqui, ó, o bom desse pezinho é que você consegue ver o risquinho, ó. Tá vendo? Ó, 10. Olha só que belezinha. Você vê. Deixa eu trazer a máquina mais perto aqui. E, ó, retrocesso e vem. Não precisa correr, tá? Vem devagar. Costura, ó. Vem até aqui o pescocinho, abaixa e vira. Tá vendo? E vem, ó. Eu falo que costura é uma terapia, não é pra estressar. Ó, eu tô indo mais rapidinho, porque eu já costuro bastante esses corpinhos, então eu consigo costurar, então, né? Mas vai devagar. Ó,
toda vez, tá? Que vocês estiverem fazendo alguma coisa, parou, abaixa a agulha e ó, olha só que belezinha. Ó, até aqui embaixo. Mas aqui, ó, tá vendo que é pouquinho o ponto que nós vamos ter? Aqui, ó, até pelo que eu tô vendo aqui, ó, vou ter que dar mais um ponto. Ó, dei na mão mesmo, no volante da máquina. Aqui, ó, pras meninas que estão iniciando, faz no volante, faz a mão, ó. Aqui, ó, não sai correndo, tá vendo, ó? Agora, com a agulha baixada, eu viro e de novo. E é uma delícia costurar. Se sair um pouquinho, não tem problema, tá? Porque, assim, pode sair muito, mas saiu uns pontinhos de, um pouquinho fora, não tem problema, né? Porque às vezes a orelhinha é tortinha. Ó, aqui. Olha lá, ó. Olha lá. Pronto, abaixou a agulha, virou o seu aqui, ó. Vou mais um ponto, que eu tô vendo que na hora que virar ele não vai pegar. Olha lá. E termina aqui, ó. Ó, retrocesso. Joia. Tira. Agora, eu vou lá e vou cortar ele com 0,5 centímetro em toda a volta. Quem tem tesoura de picote, é nessa hora que pode usar, que é muito prática e muito fácil de usar, tá bom? Então, bora lá. Meninas, ó, com a tesourinha, ó, essa aqui é muito prática, tá vendo, ó? Eu venho cortando aqui, ó, aqui. Chegou aqui, ó, vocês viram que eu não cortei no meio da orelhinha dele, porque às vezes, ó, esse espaço é muito pequeno, né? Aí, ó, eu venho com a tesourinha reta, dou um pique e um pique aqui, ó. Tá vendo, ó? Pra abrir, ó, pra abrir a costura, pra ficar bonitinho. E aí, aqui embaixo, ó, eu corto aqui, ó, esse pedaço, corto inteiro e vou desvirar isso aqui. Tá? Vou desvirar. Venho aqui, deixa eu pegar aqui, ó. Eu tenho aqui o enchedor de boneca, tem um vira boneca e tem um bem famoso que chama hashi. Quem não tem, usa hashi, sabe? Aqueles de comidinha japonesa. Funciona também, tá? Vai funcionar, vai fazer o mesmo efeito. É que essas, as meninas que já começam, que fazem boneca, já tem todos os acessórios, sabe? Porque a gente é chique, né, gente? A gente gosta de ter as coisas bonitinhas. Então, esse aqui é um enchedor, que a gente enche as nossas bonequinhas, facilita a nossa vida. Como diz uma aluna minha, parece um palito de fondue, sabe? E parece mesmo. Então, aqui, ó, deixa eu ver aqui. Ó, vamos abrir bem as orelhinhas, ó, o pique. Parece que tá tudo, que não vai dar certo, ó, mas vai, ó, tá vendo, ó? Aquele lugar que eu deixei, que era, no caso, o pescoço, eu faço isso aqui, ó. Ó lá, ó, já tem, ó, já temos um coelhinho aqui, ó, já tem um coelhinho. Eu vou no ferro aqui, vou dar uma passadinha para ele ficar mais bonitinho. E nós vamos fazer o quê? Pintar esse rostinho. Vamos pintar o rostinho daí. Vou preparar as coisas aqui pra gente já pintar o rostinho e finalizar a nossa bolsinha, tá bom? Meninas, ó, coelhinho prontinho, desvirado, ó. Aqui tá aberto, onde eu desvirei, né? Passei, deixei bonitinho. Aí, o que que eu faço? Eu tenho esses acetatos aqui no ateliê que facilita bastante a vida da gente. Então, eu venho aqui, ó, coloco ele aqui em cima, tá vendo? E marco, só marco aqui, ó, os olhinhos com a caneta que apaga com ferro.
Ai, Vi, eu não tenho. Aí você faz, pode fazer a mão livre mesmo. Ó, o narizinho dela, né? Acho que essa aqui vai ser ela também. Ó, eu faço a mão livre, tá vendo? Ó, venho aqui, ó. Aí eu faço um, dois e uma boquinha pequenininha aqui. Tá vendo, ó? Mais ou menos assim. Aí eu pego a caneta Micron preta. Agora é bom tá com a mão bem firme, tá? Ó, coloco aqui e venho, coloco aqui com a preta, tá? Ó, aqui. E eu já aproveito e já venho fazendo os cílios, tá? É uma menininha, então eu vou fazer bem. Ó, já faço aqui e já faço aqui, ó. Venho e faço um, dois, três e faço a sobrancelha. Aí venho aqui, faço um, dois, três e venho aqui, ó, e faço a sobrancelha. Eu adoro essa sobrancelhinha com carinha de dó. E a marrom eu venho fazendo aqui, ó, aqui reforçando, certo, ó? Aí, tá, vou reforçar aqui. Aqui também, ó, aqui, aqui. E aqui eu vou fazer com um boleador. Eu venho com a tinta preta, tinta de tecido preta. Venho aqui, ó. E eu não tenho a mão muito firme, assim, tão firme, né? Tem as meninas da pintura aí que faz coisas lindas. Eu não tenho a mão tão firme assim, então eu gosto do boleador. Eu acho que o boleador, ele dá uma firmeza pra gente, ó. Tá vendo? Eu deixo pra fazer, iluminar essas coisas. Ó, aqui e aqui, tá vendo? Ó? Vi, se eu errar, tem que fazer de novo, não tem jeito, né? Só, mas não erra não, só ir devagar. Tá, eu tô indo um pouquinho rápido aqui, mas isso aqui é o processo que eu faço para as bonecas. Só que daí quando eu faço boneca, eu faço cheio, tá? Eu faço com a cabecinha cheia, porque eu acho que fica mais fácil. Ó, beleza, certo? Aí, deixa eu limpar aqui. E eu uso no narizinho essa cor aqui, acho que é... acho que é vermelho, vermelho carminho, eu vou usar. No outro eu achei que ficou muito escuro, ficou muito marrom, não gosto. Acho que essa aqui fica mais bonitinho. Com o boleador, continuar com o boleador, até dá pra ir com uma, ó, venho aqui e venho preenchendo, ó, tá vendo? Aí eu venho e vou preenchendo aqui, ó. Quem tem facilidade com o pincel, meninas fazem com pincel também, fica maravilhoso, viu? Quem quiser fazer um coração, é que eu tenho umas coisinhas de coração, mas eu não achei, acho que ficou em casa, eu tô aqui no ateliê. Então, esse aqui, ó, ó, que bonitinho, fica bonitinho, né? E aí, com um boleador com a parte maior, deixa eu só tirar aqui, ó. Com essa parte mesmo, eu venho aqui, ó, pego aqui e faço a boquinha, ó, uma só, pronto. Tá aqui, ó, tá escuro porque tá com a caneta preta. Depois, com o calor do ferro ou do secador, sai, né? Aí, eu vou precisar deixar secar um pouquinho pra fazer a luz dos olhinhos dela, tá bom? E passar o blush. Enquanto isso... ela vai um laço. Deixa eu tirar. Deixa eu já tirar isso aqui. O lacinho, eu vou deixar as medidas pra vocês. Então, eu fiz um quadradinho. Ó, fiz um quadradinho. Costurei o quadradinho inteirinho. Belisquei o quadradinho. Peguei a tesoura. Fiz um pique bem grande. E desvirei, certo? Coloquei linha na agulha. Venho, ó. E venho fazendo isso aqui, ó. Esse aqui é um lacinho pra cabecinha, tá? Aqui, ó. E faço aqui, ó. As meninas que fazem laço, né? Dá pra fazer. Aí eu fiz, se fosse um coelhinho, né?
se fosse um coelhinho, a gente podia fazer isso aqui e colocar de gravatinha, tá vendo? Ó, aqui, arremata aqui, tá um pouquinho torto, que eu tô tentando mostrar pra vocês, ó. Arrematei aqui, peguei um pedacinho, ó, do tecido, ó, dobrei ele. Vou deixar as medidas todas lá pra você, ó, coloco aqui, ó, venho aqui. Esse processo você pode fazer, pode costurar, as meninas da costura, né, ó, as meninas que gostam de fazer tudo costuradinho, pode, mas eu, como é uma pecinha que não vai ficar lavando, não vai ficar, né, ó, eu faço mesmo com a colinha pano. A colinha pano, ela é boa porque ela não fica dura, né, diferente da cola quente, assim, que fica mais durinha. Essa não, ó, só isso aqui, ó, tá vendo? E corto aqui o excesso que eu deixei. Se fosse um coelho, eu ia usar ele no pescocinho, mas como é coelhinha, eu vou usar nas orelhinhas, ó. Pronto, um lacinho tá prontinho. Agora, eu vou pegar a minha cabecinha de novo. Eu tenho aqui esse pincel que é pra fazer uma luzinha no olho dela, né? Ó, eu faço um pouquinho, eu coloco um pouquinho aqui, ó, bem pouquinho, tá vendo? Às vezes tira até o excesso na minha mão. Venho aqui, ó, e faço uma luz aqui, ó. Tá? Mas, ó, isso aqui, gente, ó, já coloquei bastante, ó, tá vendo? Me empolguei e coloquei bastante. Ó, já fiz uma luzinha aqui do olhinho, pra dar aquela profundidade, ó. Aqui, ó, daí você fala assim, ah, meu Deus, não deu certo. Deu sim, olha lá, ó, vai tirando. Mas no começo, coloca menos, tá? Não coloca bastantão, não. Ó, aqui, deixa eu ver se dá pra pôr mais um pouquinho aqui, ó. Que dá, ó, olha lá. Pronto, olha lá, ó. Vem varrendo, igual varre casa, assim, ó. Com esse pincelzinho dá certo. É um pincelzinho, ó. Aí, eu gosto também de fazer isso aqui no narizinho, que é a luz. A gente fala uma luzinha aqui, ó. Uma luzinha aqui, assim, ó. Ó, eu coloco, ó, só faz uma luzinha aqui, ó. Pra não ficar muito chapado. E depois, eu pego o boleador e venho aqui, ó, pingo aqui, ó, e faço, ó lá. Venho aqui e faço aqui, ó. É que ele ainda tá meio molhado. É bom quando ele tá bem sequinho, tá? Aqui, faço uma aqui, ó. Parece que ela tá com... Ai, que olhazinho de dó. Aí aqui, ó, eu pego e faço um aqui. E faço um aqui. Daí, faço de novo, porque não deu... Aqui, ó. Isso. E eu amo, nas bonecas, blush. Que eu acho que fica legal. Blush, tá? Vocês bem baratinho. O meu tá até quebradinho, porque vai de um lado pro outro. Tira o excesso na mão e vem passando assim, ó. Pra dar um arzinho saudável, né? Isso aqui é Microsoft, que eu faço essa esponjinha. Mas quem tiver pincel pode usar. Eu gosto de fazer aqui, ó, nas orelhinhas também, ó. Tá vendo? Só pra dar um charmezinho. Depois, eu vou no ferro ou com o secador e vou passar aqui, que daí seca, fica tudo sequinho, bonitinho. Vou pegar a nossa bolsinha. Cadê a bolsinha? Deixa eu levar essas coisas pra lá, que nós não vamos mais precisar. E aqui, ó. A nossa bolsinha. E aqui, meninas, vocês vão fazer, vão colocar do jeito que vocês quiserem, tá? Eu coloquei assim, ó, tá vendo? Mas vocês podem colocar, ela reta, ó. Tá dando pra ver aí, ó? Dá pra pôr ela retinha, dá pra pôr ela desse lado, dá pra pôr desse lado, ó. Tá vendo? Aí aqui, ó. Isso aqui que ficou aberto, tá vendo? Ó, ficou aberto. Eu já colo aqui. Ó, já dou uma coladinha aqui também. Eu vou virar pra mim que vai ficar mais fácil, ó. Então, eu vou fazer aqui. E vou fazer ela assim, ó. Vou deixar ela assim, de ladinho. Você pode usar cola pano
ou cola quente, aqui não tem problema, tá? A outra eu usei a cola quente, porque a cola quente é mais rápido. Cola pano demora um pouquinho, tá? Ó, vem aqui, aí vem aqui, ó, cola a orelha, uma orelhinha, cola a outra orelhinha aqui, ó. Dá um tempinho assim e pega o nosso laço. Se fosse um menininho, eu ia fazer uma gravata, tá vendo? Mas como é uma menininha, eu vou fazer um laço. Vou pôr um laço nesse cabelo, nessa orelhinha. E venho aqui, ó. E coloco um lacinho, ó. Eu adoro. Abre aqui um pouquinho, tá vendo, ó? E está prontinha a nossa sacolinha. Ficou bonitinha. Aqui, ó, eu vou tirar, porque aqui tá escuro, porque é a caneta que apaga com ferro. Daí eu tiro, tá? E daí vai ficar bem bonitinho. Deixa aqui um pouquinho e tá prontinha. Ah, botão, botãozinho de pressão, meninas. É um botãozinho de pressão, tá? Que a gente coloca aqui, quem quiser. Quem não quiser, deixa aberta mesmo, tá bom? Oi, meninas, ó, terminei. Coloquei aqui, ó, o botãozinho que eu falei pra vocês, né, ó. Aí tem um botãozinho, esse botãozinho de coração. Essa aqui é que nós fizemos, olha só. Eu espero que vocês façam essas bolsinhas. Me marca, poste, me marca lá, que eu vou amar ver o trabalho de vocês, tá bom? Um beijo e fiquem com Deus. Tchau, meninas!